23 graus de máxima este domingo, Coimbra e Faro 22, Porto 20, Nova em Praga. Até às 11 neste mês, em julho, Machado Vaz, emissão agregada de Uma Morena. Antena 1, Liga Portugal. Deste fim de semana maior para alguns, para muitos, que até eles vão aproveitar para fazer uma chamada escapadinha, não é? Será o seu caso, provavelmente?